Tá a fim de trocar sua faca para uma melhor ainda? Então se liga só, na NestStore.com eles também fazem upgrade de skins. Você junta aquela sua faca de menor valor e mais uma grana e troca por uma faca muito melhor. Você pode também dar um upgrade no seu inventário se preferir. E caso aquela skin que você deseja esteja fora do estoque, eles aceitam encomenda. Logo ela estará disponível para você fazer sua compra ou seu upgrade. O link tá aí na descrição, dá uma passada lá, galera. Fala galera, tá rolando um sorteio muito foda em parceria com a Nest Store e alguns youtubers, mano. De duas facas da nova caixa, uma Ursus Máscara Urbana no valor de R$500 e uma Navaja Floresta Boreal no valor de R$320. As duas no estado field tested, mano, float muito bom, as facas tão lindas, mano. Então não deixa de participar, o link vai estar na descrição, corre lá, vai que você ganha, demorou? Boa sorte, a nós, tamo junto, valeu! Gank do FNS, demorou FNS, valeu filho da puta. Seu nóia mentiroso do caralho. Tô streamando, tô streamando não, né, mano? Tô não, tô não. Você que mano tá falando? Streama, né? Eu nunca vi você streamando. Também não, mano. Ou streama? Não, não tô streamando não. Não, mas você já streamou já. Não, não tô streamando não. Cara, cego. Liga zoado. Caralho, a vizinha tá acabando comigo, vizinha. Que isso, brother? Nossa, pegou, tá meio. A porta esse AW. Pega, né? pega, é isso, pega. Adapta, vai, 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 vai. Papai, vou plantar na Bzinha, KN. Ó, ele tá aqui, ó. Ele tá aqui, isso que é foda. Ó. Ele tá aqui, eu não tô com pressa pra matar ele. Mas esse aqui tá, ó, vai morrer, ó. Bom, visão aberto. Ó, calma. Ó, oh, de BLD, você viu? Basicamente. Ah, ele bobou, viu, galera? Sério, mano. Dessa tática? Uma merda. Não quero fazer. Mamei, o cara tá passando uma tática aqui zoada. Não quero fazer. Que tática lixa, eu vou morrer nessa tática aqui, ó. Eu vou rushar aqui, ó. Foda-se. Ó, tá aqui. Live, jogo de motos, hein, guys. Qualify pro Mina? Sim, motos e misfits. Tô nem aí. Nossa, que ocupada. Tchau, se nós ganhar um B. Eita, caralho, tudo ficado também. LOL! Ah não, 5 contra 2, os caras roubando, mano. Ah não. Ah. Ai, puta. Se vai rolar facosa? Moleque, ó o que eu vou fazer. Vai ó, rolar, vai rolar. Eu vou dar a facosa, graninha. Aí eu vou voar, tá ligado? Primeiro eu vou dar um alô pra ele. Oi. Mata, mas não morre. Calma. Ai, eu tô chegando. Ai, ai, ai. Corre, que o Curi não para aqui. Ai, eu tô chegando. Não, tá com... Tô te comendo. Ai, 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 ai. Ela vai te escutar, ela vai te escutar. Não vai, não vai, não vai. Ai, ai, ai. Ela foi, hein. Ai, calma, calma, calma. Não, não! Ei! Vou mostrar pra vocês essa avançada. Molotov todo aí. É, ó, molotov no meio aqui, ó. Os caras desacreditam e você vem, ó. Toma pau na cara. É isso que acontece, toma pau na cara. Esse cara fez uma banca de 50. Fica aí, Tosh. Caralho, que caô, mano, que caô! Pago pra você, irmão, tá ligado? Cara de fofoquinha aí, pá, tá ligado? No Twitter, pum, dá um exemplo. Vários é povinho aí, tá ligado, mano? A mina postou uma foto lá comigo, os caras tudo mandando pá e tal. Me ajuda, parceiro. Sabe de nada, vocês é povinho, tá ligado? Cuidar da vida dos outros e pá. Tá dando no couro, tá ligado? Apresenta a sua irmã que eu apresento a minha, tio. Não posso, até esqueci que eu tava namorando, foi mal, amor. HE do Dozer, filha da puta. Tá os dois, passou.
Deu merda, deu uma pinadeira. Nossa, chupinadeira, mano. Você faz isso numa final de Major aí. Não faço, tio, não faço. Invocaram passagem, vou tomar carroça. Nossa, mano. O cara não tá respeitando. Subi já, muito rápido, mano. Boa, tá morto. Aqui é nós, caralho, aqui é nós, aqui é nós, caralho. Não acredita não, porra! Pai, tá doido? Chama a vizinhança, fala que eu vou quebrar tudo. Quero dois Burger King, uma vodka e um cigarro. Nossa, dá pro papai, dá pro papai aí. Vou dropar a coach. Pra ponta. Nossa, Stat Rock? Qual é? Stat Rock? Stat Rock. Surprise, motherfuckers! Ai, tá na rua. Ah, mas... tá ligado. Spray bom é aonde, tio? Saiu, hein? É saiu na favela, assim. Irmão. Parou. Aqui. Não, tá entrando, tá entrando. Com calma, KN. Com calma, KN. Com calma, KN, caralho! Filma que o pai tá doido. Dá remédio pro pai. O pai não vai sair de casa hoje. O pai ficou doido. A mulher brecou. Mulher brecou, já era, filho. Eu sou casado. Casei. Acabou. Alô de Fabazzi, por quê? Ô, quem foi pra... Mano, por que vocês vão pra base, tio? Vocês estão comendo merda com arroz? Fechar a janela aqui. E feijão?